Tem. Já tá fazendo aqui passeio turístico junto com a turista piauiense nordestina, mostrando um pouco aqui do porto. Claro que tem muito lugar que a gente não tem nem tempo pra mostrar, mas vambora. Hã? Vai pra trás. Você tá na sombra, tia, presta atenção. Você vai na minha sombra. Caminhando de costas. É? Tava caminhando de costas. Vai, vem, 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 vem. Girou, girou. Alta produção, hein? Nem Hollywood. Altas produções, altas produções. Altas produções aí. Ismael cinegrafista aí. Top demais. É isso. Olha o cinegrafista. Chegando aqui em Gaia. Vamos do porto, vamos pra Gaia. Ele não trouxe nenhum adesivo assim pra botar ali também não. Ali era uma placa, não era? Melissa é a guia turística. Melissa é a guia turística da tia dela. Você é a guia turística dela, né, Melissa? A Melissa conhece aqui, vai falando tudo pra você. Quer você vai? Botaram um cadeadozinho com força, não foi? Top, que top. Dá vontade de fazer? Comprar aquele imã. Jogar aqui, vou tanto de coisa que não dá de tirar daqui. Ei, bora comprar nosso imã para pesca magnética. Dali joga. O quê? Aonde é? Oi. O vamos quê? Ali. Ai, mesmo, bora lá. Show de bola. Ei, vem aqui, daquele lado ali que é top.
Lá de baixo fica massa pra tirar foto. Vamos lá. Lá onde que a amiga tá vindo, lá embaixo, dá pra pegar a ponte toda de atrás. Deixa eu tirar uma aí. Oi. Depois. Depois. Aí, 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 aí. Oi, manda, olha lá, Melissa. Aí, Melissa, aí, Melissa. Aí, tá bom. Aí. Agora com a perna baixa agora. Já tirei, bola agora é normal, agora vai. Olha só. Vamos embora? Parece mais que a sua irmã, que é a... Ai? A Marcia. Essa do sair tá que é mãe e filho. É. Vocês do sair fala que é mãe e filha. É. Parecidas. Tá bom, tá discutindo ali só, tem um filhotinho. É lá na praça. Santa Catarina. Ela fica lá na praça. De Catarina, né? É. Vê Catarina. Olha aí, desse lado aqui, ó. Bem daquele lado ali. Desce por aqui, ó. Vai lá. Não bota meu celular no teu bolso, tem bolso. Vai lá. Agora aqui é massa, viu? Hã? Qual ponta? Aquela que daqui tá bom. Daqui, aquela ponta também é boa. É ali. Oh, dá um monte de pizzazinha. Vai, vai, vai. Ei, Melis. Chapéu vai cair na água. Vai, vai, vai. Olha, dá pra tropeçar pra trás aí, já era. Vai sentir o gelo da água. Vai, vai, pode tirar. Vai, Melissa, tá aí, Melissa. Olha lá, Melissa. Tirei. Vamos voltar naquela ponta ali, ó. Vai lá. Vamos naquela ponta ali. Sua irmã. Como que você tá tirando aqui? Mete com esse bichinho aqui. Tá. Vai lá. Ó. Em qual? Fogo. Vamos ali tirar foto ali pro próximo navio, barco, cerejeiro. Ah, ela viu, agora quer fazer também. Então ela deve pegar os documentos hoje. Olha aí, vem na ponta. Aqui embaixo, aqui pra baixo, vai pegar ela tantinha e aqui tá muito perto. Oi, vai, vou tirar. Se tiver. Abre o braço. Tá bom, sim, tá pegando a ponte toda. Vai, sim, fica aí. Oh, que é aquilo ali boiando? Tem um negócio boiando ali. Um barquinho. Ah, tirou.
O barco? Vai, vai, vai. Pronto, fica sentado aí.